março de 2010, eu encontrei na Amazônia o ex-vice-presidente dos Estados Unidos, o diretor da maior bilheteria da história do cinema, cientistas e representantes de algumas das maiores empresas do mundo. Mas o que essas pessoas têm a dizer sobre a Amazônia? You have to have been living in a cave to not know that there are vast stretches of the Amazon rainforest that have been devastated by clear cutting and logging and just burning it off to create agricultural land. Because of the importance of the Amazon to the entire world, Brazil has an extremely powerful voice on the most important issue that our world has ever confronted. Encontros como esse já aconteceram mais de uma vez na Amazônia. Talvez porque a Amazônia seja um dos assuntos mais em pauta no Brasil e no mundo. Our final story tonight comes to us from the gigantic, largely uncharted rainforest in South America, the Amazon. For decades now, we've been hearing about the disappearing rainforest, but the forest is so vast, it's hard to grasp just how much damage has been done. This is Brazil's Amazon emergency. On a bend in the river, stacks of huge hardwood logs. A Amazônia atrai a atenção do mundo inteiro, mas nem sempre se ouve o que o Brasil, que detém a maior parte da floresta, tem a dizer sobre o assunto. É por isso que nos últimos 2 anos, eu viajei uma quilometragem equivalente a uma volta ao mundo para descobrir o que nós, brasileiros, temos a dizer sobre esse tema. A Amazônia ocupa mais da metade do território brasileiro. Mas ao contrário do que muitos estrangeiros pensam, o Brasil não é só floresta. Eu, por exemplo, moro numa cidade com cerca de 20 milhões de habitantes, considerada a quarta maior aglomeração urbana do mundo. Na minha cidade não tem floresta. E as únicas onças que eu vi estão no zoológico. É evidente que, como cidadão relativamente bem informado, eu acho que a Amazônia não deve ser destruída. Pelo menos por 3 motivos. Primeiro, pelo aquecimento global. A estimativa do estoque de carbono da Amazônia varia entre 70 e 130 bilhões de toneladas de carbono. Então, se a gente continuar desmatando a Amazônia, né, em taxas altas, então grande parte desse carbono vai acabar indo para a atmosfera na forma de gás de efeito estufa, né, principalmente gás carbônico, e vai contribuir bastante para intensificar, tá, o aquecimento global. Mas esse não é o único motivo. A importância da Amazônia vai muito além. Nós temos a maior biodiversidade do planeta. E essa riqueza de espécies, de ecossistemas e de variabilidade genética que nós temos é um manancial valiosíssimo, tanto para a indústria farmacêutica quanto para a produção de alimentos de grande valor nutricional e alimentício. Se toda a Amazônia for desmatada, nós teremos uma massiva extinção de espécies. Existem milhares, e na verdade dezenas de milhares de espécies da fauna e da flora na Amazônia que são endêmicas. Elas só existem em áreas muito localizadas na Amazônia. Um desmatamento geral elimina a possibilidade dessas espécies, ou muitas dessas espécies, sobreviverem. Então será uma extinção biológica de enorme impacto. O último grande motivo é porque a água da Amazônia é o que mantém o regime de chuvas no Brasil e em outros países ao lado. É muito importante para a reciclagem de água, uma coisa que é fundamental para chuva, não só na Amazônia, mas em todo o Brasil. Inclusive a geração hidrelétrica
no resto do Brasil, Itaipu, etc., depende de água que vem da Amazônia. Chuva, água doce, clima, biodiversidade, a Amazônia é essencial para o mundo. E o Brasil, responsável pela maior parte da floresta, tem que encontrar um caminho novo para desenvolver-se com ela de pé. Se você pegar os países desenvolvidos, eles se desenvolveram à custa dos seus recursos naturais e destruíram os seus recursos naturais. Nós temos hoje uma situação completamente diferenciada. A nós, não só por uma pressão interna, mas também por uma pressão internacional, é exigido um respeito profundo ao nosso ambiente, porque, sabidamente, ele tem um efeito globalizado. Nós já perdemos aproximadamente 18% da Amazônia brasileira. 1% da Amazônia é muita coisa. 1% da Amazônia é maior que o estado do Rio de Janeiro. Então, a Amazônia é tão grande que esses números, se não forem bem contextualizados, as pessoas acham, estão 18, ainda tem 82. Aqueles não tem 82, os outros 82 não estão intactos. Parte dessa floresta já foi explorada. A arqueologia nos diz que o homem habita a Amazônia há pelo menos 11 mil anos. Até 1975, menos de 1% da Amazônia estava desmatado. Desde então, quase 18% da floresta foi destruída. Uma área maior do que a França. Bom, o que levou à destruição é a nossa trajetória histórica, econômica e social e institucional. E o governo, de certa forma, foi o grande responsável. Ele pagava para desmatar, ele criou toda uma lógica de que o processo de integração da Amazônia teria que passar pelo desmatamento. Com todas essas informações na cabeça, eu fui até o sul do Pará, uma das áreas mais desmatadas da Amazônia nos últimos 40 anos. É a terra onde mora Lázaro, um fazendeiro que veio há 35 anos para a Amazônia. A minha vinda para o Pará é uma história longa, viu? Hoje ele é um dos 425 mil fazendeiros que vivem e produzem na Amazônia. É mais um dos que chegaram aqui nos anos 70 apenas com sonho. Mas para realizar esse sonho, ele precisava primeiro destruir a floresta. A conquista do Oeste nos Estados Unidos aconteceu no século XIX. Em pouco mais de 50 anos, todos os índios já estavam mortos ou trancados em reservas. E o território de leste a oeste tinha sido devidamente conquistado. Nossa conquista do Oeste, ou melhor, do Norte, foi feita por gente como Lázaro, incentivado pela política de ocupação idealizada pelos militares. A Amazônia aparecia no imaginário do país como um vazio demográfico, diziam os militares naquela época. Um vazio demográfico que precisava ser ocupado em nome da segurança e da soberania do Brasil, etc. A população amazônica era muito pequena, né? Alguns anos atrás. Então, aqueles que pensaram no desenvolvimento da Amazônia, pensaram na maneira de você, na ocupação dessa Amazônia. Então, eu não tenho dúvida que isso foi um fato positivo. O modelo dos militares, na época, a ideia central era boa, que era fazer a integração na Amazônia, finalmente. Eu vejo assim, que eu acho que a gente tinha que ter reconhecimento. Que eu acho que nós temos muito valor por chegar aqui como chegamos, passar por tudo que nós passamos e fazer com que esse estado saísse de uma cultura, que é uma cultura, na época, extrativista, para uma cultura produtiva. Mas nem todo mundo acha que isso foi um fato positivo. A tentativa do regime militar de ocupar a Amazônia com base em critérios geopolíticos de ocupação de território foi um pesadelo. Foi um pesadelo. O problema da Amazônia é que parte das pessoas que vieram para cá, motivadas pela sua herança cultural e pelas políticas públicas, vieram para cá para desmatar a Amazônia. Nós fomos obrigados a desmatar tudo.
Primeiro, você tinha que desmatar 50% para regularizar a propriedade. Aí depois você foi obrigado a desmatar a área remanescente para você ficar livre desses movimentos de garimpeiro, esse movimento social de evasão de terra. Porque você não tinha o Estado para te proteger. Porque o cara achava que a sua reserva era terra devoluta. E aí se dava o direito de querer entrar. Então, você, para você segurar aquela propriedade, você tinha que ser obrigado a tirar a reserva. Então, o que é que veio? Vem o fazendeiro fazendo aquilo que é o desbravamento da terra no estilo da destruição do pau-brasil, dos primórdios da colonização, que é colocar a terra, a floresta abaixo e faz qualquer coisa. Como é que você latifundia? É assim que você faz. Você vai lá, você derruba, você põe gado ali, faz uma ou outra melhoria, aquela terra passa a ser sua. O que eu acho e atribuo, por exemplo, como pontos negativos disso tudo, é aquilo como a gente, como na própria educação dos nossos filhos, nós temos que dar liberdade com responsabilidade. O que é isso? É estabelecer limites. Né? Então, o que eu acho que não deu certo é que não foram criados juntamente mecanismos de controle que estabelecessem limites disso aí. É difícil julgar o que aconteceu 40 anos atrás. Naquela época não se falava em meio ambiente e não havia ameaça do aquecimento global. A floresta, para a maioria, era apenas mato e atrapalhava o crescimento do Brasil. O mais importante era produzir. Porque o Pará tem uma vocação fantástica para a agricultura e pecuária. Por causa do clima, do sol e da chuva, entendeu? Então aqui, e por causa também da logística. Você vê, nós hoje estamos próximos dos mercados consumidores. A pecuária extensiva foi a maneira encontrada para se colonizar os grandes espaços. Nos últimos 40 anos, o total de cabeças de gado na região passou de 1 milhão para 60 milhões. 3 bois por habitante da Amazônia. Existem mais bois aqui do que em toda a Europa Ocidental. Eu vou subir aqui. Porque todo mundo fala, vamos preservar. Quando eu cheguei aqui no Pará, na década de 76, o paraense não conhecia leite de vaca. A carne que se comia no Pará era tudo importado. Hoje nós temos o quarto rebanho do país. O gado e a soja hoje são os dois polos do chamado agronegócio na Amazônia, que são também duas anomalias. Então ele faz gado porque é mais barato, porque amansa a terra e depois ele pode fazer qualquer outra coisa. Se você puder identificar o grande responsável pelo desmatamento da Amazônia, é o gado. Mas como resolver essa questão? Por um lado, mais da metade da área devastada da Amazônia é pasto. Por outro, o Brasil é o maior exportador de carne do planeta, graças, em parte, à devastação da Amazônia. Se eu falo, meu, você vai falar, rapaz, posso ser o pior negócio do mundo, mas eu não paro de criar boi. Entendeu? Até só paro do dia que eu morrer. Criar boi de maneira extensiva pode ser um bom negócio para o Lázaro, mas certamente não é para a floresta. As estatísticas mostram que há menos de um boi por hectare nas terras desmatadas da Amazônia. 0,9 boi, se isso fosse possível, né? Substituir floresta por pecuária de baixíssima produtividade certamente não é uma atividade que deve ser recomendada para a Amazônia. Os técnicos acreditam que a produção poderia ser dobrada ou até triplicada com a ajuda da tecnologia, sem que fosse necessário cortar uma única árvore. A ideia hoje é não aumentar um palmo de área desmatada na Amazônia, e sim recuperar aquelas áreas que já foram desmatadas no passado, poder aproveitá-las quando da forma correta para a pecuária, no local certo, na hora certa. Mas não é tão simples assim. O desmatamento na Amazônia, embora venha diminuindo nos últimos anos, ainda é grande e se expande para novas áreas.
Quando olhamos para o mapa, é fácil ver que ele forma um arco envolvendo toda a parte sul da Amazônia. O arco do desmatamento é um crescente onde mais de 80% do desmatamento até hoje tem acontecido. Só que nos últimos anos, os dados, por exemplo, nos últimos 2 anos, se mostra claramente de que o grosso está saindo de lá e está subindo no Pará, né? Inclusive ao longo da rodovia BR-163, mesmo sem ter asfalto ainda. As estradas, elas partiram de uma concepção cartográfica da Amazônia. Qual foi a diretriz? Vamos colocar os pontos não navegáveis dos rios. É um conceito muito rústico, muito primário e agressivo para a Amazônia. Bom, a BR-163 tem 40 anos e até hoje não foi concluída. Os fazendeiros, os extratores de madeira, que são os principais personagens no lado paraense da BR-163, eles chegaram a construir 600 quilômetros de estrada absolutamente clandestinas. A lógica do avanço da fronteira do desmatamento começa, obviamente, com uma personagem bem conhecida, a motosserra. São os madeireiros que avançam sobre novas áreas, abrindo caminho para outros que vêm atrás. Então, o governo vem há vários anos batendo na tecla de que a BR-163 vai ser ocupação ordenada, que vai ser precedida da criação das reservas, que vai ser precedida da definição do zoneamento. E justamente ali que esse ano é o foco do desmatamento. O município de Novo Progresso, no meio da rodovia, é o campeão de todos os municípios do Brasil em termos de desmatamento. A construção de estradas é um assunto controverso na Amazônia. Por um lado, elas servem para abrir novas áreas ao interesse dos madeireiros ilegais, aumentando o desmatamento. Elas formam aquilo que é chamado de espinhas de peixe. Mas, por outro lado, elas são a única forma de parte da população chegar a um hospital, em caso de necessidade, e usar de outros serviços das cidades grandes. Além disso, são uma das únicas maneiras do Estado chegar a regiões totalmente sem lei. Esses aí são funcionários do INCRA, o órgão responsável no Brasil por fazer a reforma agrária, que nada mais é do que uma distribuição mais justa da terra. Eu encontrei com eles nesse restaurante de beira de estrada, a 400 quilômetros de Santarém, na BR-163. Nosso destino é justamente a cidade de Novo Progresso, a nova capital do agronegócio e, consequentemente, do desmatamento e do conflito. Os pequenos produtores, né, eles estão localizados em áreas que são menos favorecidas, né, mais distantes do eixo da BR. Com a questão da ocupação desordenada, a gente vê os grandes apertando os pequenos e os pequenos estão ficando cada vez mais longe das comunidades ou das cidades, né, dificultando seu acesso, transporte, escoamento de produção. O pequeno hoje, qual foi a alternativa para que ele tivesse o seu direito reconhecido? Foi colocá-lo em projetos de assentamento, né? Foi a criação de projetos de assentamento. O INCRA foi criado pelo governo em 1970 para tentar mediar a luta pela terra. Esses conflitos foram e são o resultado da política de ocupação da Amazônia adotada pelos militares. Eu tinha uma visão muito simplista da Amazônia. Eu esperava chegar aqui e encontrar o lado bom e o lado ruim de cara. Isso foi muito difícil para mim compreender, né? Nos primeiros 6 meses, 1 ano em que eu vivi aqui, a impressão que eu tinha é que era uma guerra de todos contra todos e que eu não sabia de que lado eu estava, né? De que lado o INCRA estava, de que lado o governo brasileiro estava, enfim. Até mesmo porque nessa guerra de todos contra todos, esses diversos agentes em oposição entre si, o Estado também tem uma atuação ambígua, né? Ambígua e contraditória, que isso é da natureza do Estado, né? Ter essa trazer vários interesses para o seu bojo, né? Então, ora ele atua do lado do agronegócio, ora ele atua do lado da reforma agrária.
O Fagner é um cara muito idealista. Ele tem 26 anos, curso superior, saiu da sua vida confortável no Rio Grande do Sul e se mudou para Santarém, no Pará, com o objetivo de ajudar na reforma agrária. A relação de forças aí é muito desigual, né? Nós estamos brigando com um facãozinho, né, contra todas as armas do poder econômico, do poder político, né, e muitas vezes do próprio judiciário, da própria estrutura estatal, né, que é toda ela voltada para a conquista das fronteiras agrícolas, para a agregação de riquezas. Né? Então, nós estamos lutando contra a força do sistema. Um dos programas do INCRA é fazer assentamentos sustentáveis para pequenos agricultores. Como esse da Dona Marli, que eu tive a oportunidade de conhecer. Hoje, o pequeno agricultor depende basicamente do apoio do Estado. E o apoio do Estado para o pequeno agricultor tem um nome, INCRA. Seu lote é de comprido, assim, né? Que nem esse. Esse é assim, para lá. Minha leitura tem, né? Dona Marlin, o nosso trabalho hoje aqui é fazer uma vistoria rapidinha para identificar o que a senhora tem de benfeitoria, criação, plantações, né? Porque a gente está na iminência de pagar os créditos, apoio inicial e habitação no projeto. Tá, Dona Maria? Era isso que a gente precisava com a senhora. De quem está morando. Muito obrigado. Eu que agradeço. Nós temos que seguir, hein? Tá. Até outro dia. Esse modelo de assentamento, ele tem algumas peculiaridades. Ele demanda grandes áreas. Demanda áreas riquíssimas, né? Então ele entra na disputa com outros interesses. Tanto para mim é alegria estar aqui. Apesar desse assentamento ainda não ser completamente legalizado, né? Que eu espero que a hora que ele tiver mesmo, assim, falar, olha, agora é assim sim, né? Agora tá certo, né? O que pertenceu a fazendeiro já foi e já é dele, e ele tá resolvido com a vidinha dele lá e vocês com a de vocês aqui, com seus sitinhos plantando, criando. E esse é o meu sonho, e ficar em paz, né? Esse é um dos pontos chaves que tem que ser trabalhado na Amazônia, a questão da posse da terra, de quem é a terra. Quando eu falo para um produtor que ele tem que recuperar a nascente dele, ele tem que ter certeza de que ele é dono da terra. Se ele tiver certeza de que ele é dono da terra, com certeza ele vai ter ainda mais interesse em preservar. Se ele acha que um dia ele vai perder aquela terra, ele não vai investir para manter aquela terra a longo prazo. Ele vai pensar só em tirar, porque um dia ele pode não ser dono daquela terra. Um dos trabalhos do INCRA é mapear as propriedades na Amazônia. No futuro, ainda bem distante, o governo será capaz de comparar os mapas da devastação com o mapa das propriedades. E aí sim, descobrir quem são os verdadeiros responsáveis pelo desmatamento e aplicar a lei. Tem uma contradição na política do governo de, em parte, jogar do lado da solução e, em parte, jogar do lado do problema. Quando o governo coloca um assentamento de reforma agrária numa área de floresta, ele está do lado do problema. Ele está, de fato, usando a floresta para resolver no curto prazo uma demanda social, mas no médio prazo essa demanda social não vai ser resolvida, porque a floresta não é o local para fazer reforma agrária. Mas o governo, quando cria uma reserva ambiental e numa área que seria desmatada, o governo, de fato, está jogando do lado da solução. Então, nós estamos indo com destino a fazer Marambaia. É uma fazenda que tem um acampamento sem terra na frente dela. E nós vamos reunir com alguns produtores que estão lá, inclusive o proprietário, que está sendo objeto de especulação desses movimentos agrários liderados por essa sigla MST, né? Que tanto aterroriza o Brasil. Meu nome é Gladson Barbosa de Souza. Entrei no movimento em 94 e, ou seja, agora completou os seus 16 anos, né? Esse confronto com os fazendeiros e, né, com os empresários da região é uma
É um enfrentamento direto, né, na luta pela terra. Então, e hoje ele é um pouco mais acirrado, porque tanto o MST também conseguiu se organizar mais, né, e também os fazendeiros conseguiram se organizar cada vez mais. Quando a gente está discutindo a questão da reforma agrária, para os fazendeiros, o que vem na cabeça deles? Que a gente não vai ficar rico. Quando a gente ocupa a terra, a gente não vem com uma, a gente vem com uma proposta de desenvolvimento. Que não é mais incorporar só aquele que vai ficar rico pessoalmente, mas que vai pensar uma lógica de organização para uma sociedade toda, para uma comunidade toda. Se os assentados têm a proteção do INCRA, o Jorge e seus amigos conquistaram seu pedaço de chão militando no MST, o Movimento do Sem Terra. É uma outra forma de tentar equilibrar a disputa pela terra, ocupando fazendas e muitas vezes partindo para o confronto aberto. Nasci na periferia de Belém, no bairro chamado Guamá. Eu acho que como conquista fundamental foi ter espaço de moradia, ter espaço de educação dos meus filhos, que eu não teria se estivesse numa periferia de uma capital. A gente, quando entra numa ocupação, quando a gente vai para um acampamento, a gente vai sabendo que lá a gente vai viver mais e a gente vai viver melhor. Porque a gente quer sair daquelas condições que a gente tinha lá na cidade para construir uma outra. Porque ninguém sai de uma condição de vida para ir para uma outra pensando que vai piorar, que vai morrer, que vai, né? A gente sempre pensa que vai para melhorar, para viver melhor. A dificuldade muito grande dos movimentos sociais se consolidarem na região é exatamente pelas pressões que recebem pelo longo histórico de impunidade daqueles que agem contra os trabalhadores, né? Praticamente todo presidente do Sindicato de Trabalhadores Rurais aqui já recebeu várias ameaças, né? Presidente da associação que combate o madeireiro, né, ele é ameaçado, ele tem a sua casa queimada, enfim, esse é o cotidiano, né, de um lugar em que o Estado esteve ausente durante muito tempo, né? Hoje isso começa a mudar com a chegada dos órgãos estatais. É, mas ainda há passos muito tímidos, né? Não se trata apenas de discutir a presença do Estado, mas a qualidade da presença do Estado, né? Quer dizer, todos nós que trabalhamos na Amazônia, pela sociedade civil, no terceiro setor, com os movimentos sociais, advogamos a importância de que haja um aumento qualitativo da presença do Estado na região, mas do chamado Estado democrático de direito. Qualquer Estado, não, entendeu? Nós queremos que a justiça funcione, que a polícia apure os fatos, que a violência seja reprimida. Ô, pessoal. Oi, cantor. Como é que tá? Vamos, senhor? Oi? Vamos. Beleza? Tá tudo. Bom? Oi. O meu depoimento é com um produtor rural na região, município Curionópolis, Fazenda Marambaia. Depois de 35 anos, eu estou sendo ameaçado na porta da minha propriedade para o movimento social, que estão acusando de improdutiva, de documento falsificado e mais um tanto de coisa. Então, isso é revoltante para uma pessoa que passou a vida trabalhando, construindo uma coisa, e depois de tantos anos, você vê a coisa que parecendo que vai ruir sem apoio de autoridade, sem reconhecimento do Estado. Do seu trabalho, para que, né, faça do meu trabalho, como de todos os nossos vizinhos que estão na mesma situação, é o que nós estamos vendo acontecendo no sul do Pará. Infelizmente, essa é a realidade. Nós, produtores rurais, que hoje nós não devemos mais falar fazendeiro, isso acabou. É o produtor rural, né, que está segurando a balança comercial, não só aqui, mas no Brasil inteiro. Mas nós somos os produtores mais discriminados pelo Estado. Porque nós estamos na Amazônia. Porque estamos aqui na Amazônia e, infelizmente, temos a complacência com esses pseudo-movimentos. É um verdadeiro favelamento. Quer dizer, se o cidadão já é aculturado, ele é ignorante, e lá no campo, onde ele está sendo assentado, sem a menor estrutura, como hospital, escola, estradas, se ele não, já não tem perspectiva,
não tem essa escola. Qual é a perspectiva do filho desse cidadão? Se assenta por emoção. Se assenta por emoção. Por política. Por voto. Por voto. A busca do voto. Isso nós não suportamos mais. Mas nós resolvemos dar um basta aqui. Nós resolvemos dar um basta aqui. Aqui, esses movimentos não vão nos empurrar. Um metro, não. Vai ser difícil. Porque nós vamos reagir e empurrá-los para um metro para trás. Daqui para frente vai ser dessa maneira. Porque um homem acuado, como nós estamos aqui, ele não mede às vezes as consequências. É uma situação difícil. A história da ocupação do território, tanto pelo fazendeiro quanto pelo pequeno produtor, tem um início em comum, a grilagem da terra. A grilagem consiste no ato de se falsificar um documento de terra, né? Ela tem esse nome porque o processo mais rudimentar que se tinha disso, a forma mais arcaica de se grilar um papel, era produzir um papel, colocar numa gaveta cheia de grilos. Aqueles grilos ficavam ali, né, comendo e defecando naquele papel por alguns meses. Quando eles abriam a gaveta, aquele papel tinha uma aparência de um papel autêntico, de um papel velho, enfim, né, de um título que estaria armazenado num cartório há muito tempo, né? Então a grilagem em estrito senso ela é isso, é a falsificação de documentos de terra para dar uma aparência de legalidade àquela área que foi apropriada por métodos não legais. A lógica é a seguinte: o grileiro vem, demarca um pedaço de terra e registra em algum pequeno cartório local. Em seguida, repassa a outro comprador, que vende para outro, que vende para outro. Em pouco tempo, fica quase impossível rastrear o começo dessa fraude e saber como uma porção de terra do governo acabou virando propriedade particular. Foi esse mecanismo que gerou os chamados quatro andares de registros de terras no Pará, quatro vezes o tamanho do estado. Então, aqui dentro, até por enquanto assim, eu estou bem. Sobre esses pessoal aí, todo mundo são meus amigos aqui. Mesmo os caras que perderam aqui, que fizeram as pecinhas aí, tudo pegou e ficou... Tá tudo bem, não tem problema algum. Tem que manter essa harmonia aí com o pessoal, né? Com os assentados, que começaram aquele negócio de ameaça, de briga aí, fica ruim. Não, mas é que naquele tempo que eu que não queria que eles entravam aqui, eu tinha que ameaçar, porque se eu não ameaçar, vieram uma vez com três espingardas aí, falei, mas rapaz, vocês estão aí ficando besta. Vocês disseram que vocês não conhecem quem é eu? Eu vou entrar de volta, tal de gauchinho, que vocês falam, não sei, que tá alemão a pressa. Um tal de Paraná com a espingarda também. Quando que foi, de repente, tinha 10 gente lá. Falei, rapaz, se vocês não saírem daqui, eu mato todo mundo. Falei, mas como é que você vai matar todo esse pessoal que tem? Você tá sozinho no meio de nós aqui. Mas pega e acaba com você. Falei, vocês nem sabem como é que eu faço. Eu pego e toco a veneno dentro da água, mato todo mundo. Daí tem um monte de história do veneno na água, é? Aí foi esse problema aí que eles vieram enchendo o saco desse negócio de veneno da água, né? Então, sei lá, você sabe que esse terra é meu e eu não tenho jeito de pegar e perder isso aqui. Isso aqui é tudo que eu consegui na minha vida, foi isso aqui. Se eu perder isso daqui, a minha vida foi embora. Você comprou de quem? Isso. Quando que você... Eu comprei do Ney. Ney Dezan, lá do Paraná. Mas não teve escritura, nunca registrou no cartório, né? Não, só tem... Fizeram um contrato, só um contrato de compra e venda. Mas foi feito no cartório. Então, o senhor siga com a sua plantação, enfim, traz o seu gado aí para aquela parte que está aberta ali, que o senhor está cercando, né? Aí, se a justiça decidir, conforme a justiça decidir, vamos ter que cumprir todo mundo. É, e se o senhor não voltar atrás, a gente não volta atrás também. O dia que tiver uma decisão judicial, a gente, o que perder, vai cumprir a decisão judicial. Tá bom. É? Então tá, até logo. Tá. Tudo bem? Até. Próximo. Tá. A grilagem de terras leva sempre à expansão das fronteiras do desmatamento e do agronegócio. E cria rapidamente cidades como Novo Progresso, atraindo gente de outras partes do Brasil para explorar e viver da floresta. Todo tipo de transação e de registro de posse de terras tem que passar necessariamente por aqui. Eu fui conhecer o Dr. Mário, dono do único cartório de toda a região, para saber se a grilagem ainda existe. A questão dessa sobreposição de áreas e tal não se aplica a Novo Progresso.
Aqui não existe, que seja de nosso conhecimento, nenhum conflito nesse sentido. E esse fato, os senhores podem confirmar junto ao juízo da comarca de Novo Progresso que eu estou dizendo da verdade. Bom, com todo o respeito ao Dr. Mário, não foi o que eu vi até agora. Mas seria simplificar tudo o que vi, dizer que o problema da Amazônia está somente na pecuária extensiva ou na propriedade ilegal. Ao longo dos milhares de quilômetros que percorri, pude ver o quanto a miséria pode ser um fator de destruição da floresta. Isso é o que sobrou da corrutela do garimpo do Amana, uma das maiores jazidas de ouro da Amazônia das décadas de 70 e 80. A corrutela era o lugar onde os garimpeiros vinham torrar o ouro que ganhavam. Esse lugar foi muito movimentado. Foi aqui que eu conheci um outro Lázaro, que também chegou na Amazônia nos anos 70, mas teve uma história bem diferente. Bom, garimpo para mim, a princípio foi assim uma febre, um mal, entendeu? E o bem, porque eu não posso me queixar de garimpo. Ganhei dinheiro com garimpo. Em 1984, no Marupá, no Alto Tapajós, nós produzimos uma média de 150 quilos de ouro. Vindo de uma família humilde, e de repente eu era um empresário bem sucedido na Amazônia. Cheguei em Mauesco, 3 aviões, pista, bastante máquina, 60 homens trabalhando para mim. Eu comprei uma transportadora em Santarém, escritório em Belém, em São Paulo, na Vila das Patas. Eu tinha uma transportadora, uma Transnorte. Eu tinha 3 aviões, eu tinha um barco de linha de Maués a Manaus. Em uma semana eu produzi 12 quilos de ouro. E eu nunca tinha visto tanto dinheiro da minha vida. Era uma pasta e outra pasta no jornal, embrulhado com jornal. E eu fiquei perturbado a cabeça. Eu cansei de entrar embaixo do chuveiro pensando que eu tinha tirado minha roupa. E eu ligava o chuveiro quando eu vi eu estava vestido, porque eu fiquei... Nunca tinha visto isso. Então eu investi e investi errado. Porque eu não tinha tempo para tomar conta disso. Eu botava terceiros. Entendeu? E no final não deu certo. E você ganhou bastante dinheiro, isso aí não tem que negar, não. Ganhou bastante dinheiro. Isso aí. Mas foi tudo de água abaixo de novo. Né? Chegou o ponto de eu não ter nem uma bicicleta para andar em cima. Quem tinha 4 carros na garagem, casas boas para morar, chegou o ponto de perder tudo para não ter, né? E isso não foi coisas erradas que eu fiz, não. Foi negócios errados, investindo. Porque garimpa 5 meses de idade e tira. Entendeu? Se você, digamos, não está produzindo e quer continuar, por isso que eu digo, garimpo é um jogo, de repente você fica sem nada. A minha idade, o tempo passou, eu não tenho mais como arranjar um emprego na cidade, você sabe que é muito difícil. Eu fiz isso aqui um salário para mim, disso aqui eu faço meu ganha-pão. Porque aqui se tiver 15 gramas de ouro a 60 reais, 62 reais o grama, aqui tem o quê? Quase 1.000 reais, né? Então se você 4 semanas, no caso te sobra 4.000 reais. Aonde que eu vou ganhar isso na cidade? O emprego, a idade, né? O nosso conhecimento, que é pouco. Então, a gente se conforma com isso aqui. E isso aqui que nós sobrevivemos, entendeu? Daqui que nós tiramos o sustento da família, a educação dos filhos. Hoje, se eu tivesse 10 quilos de ouro, eu ia embora. A vida incerta do garimpeiro ainda atrai muita gente. Existem mais de 1.300 pontos de garimpo ilegal em toda a Amazônia, muitos deles dentro de terras federais ou de reservas indígenas. É uma febre que deixa muitas marcas. A Amazônia sempre foi um celeiro de aventureiros, né? De urubus, de abutres. Chegam lá, exploram e vão embora. E deixam a população, enfim, à míngua.
Por tudo que vi, é difícil discordar do grande escritor Milton Ratum. Mas talvez uma possibilidade de mudança esteja num fenômeno recente da história da Amazônia: a urbanização. A Amazônia hoje está em grande parte urbanizada e há concentrações enormes, né? Talvez o exemplo mais gritante é o estado do Amazonas, onde Manaus é uma cidade enorme, uma metrópole, entendeu? E as outras regiões do estado têm baixa densidade. Então, acho que é importante ter essa visão de que a Amazônia é um sistema enorme e que a Amazônia é água, floresta e diversidade. Ninguém fala das cidades da Amazônia. Os estados fazem os seus zoneamentos sem cidade. Como se fosse que a cidade não existe. E, no entanto, 70% da população da Amazônia vive em núcleos urbanos. Acontece que as cidades são cidades absolutamente sem dinamismo algum. São as trocas entre cidades que dinamizam as cidades. E, para isso, você tem que ter indústria. É possível perceber que a Amazônia hoje é bem mais do que a floresta. São centenas e centenas de cidades que abrigam a maior parte dos cerca de 25 milhões de habitantes da Amazônia. E eu me pergunto, no meio de tanta cidade, onde estariam os povos da floresta? Ela é uma ótima cidade para morar, né? Tem tudo que você imagina, assim. Quando falam que aqui só tem floresta e só tem, tipo, índio, essas coisas, isso me deixa um pouco chateada, porque aqui tem muita tecnologia. Aqui é um estado, né? Um lugar onde tem muita tecnologia. É um lugar, assim, tipo, acho que um paraíso mais modernizado, entendeu? Ela é tipo como se fosse uma joia que você tem que proteger, né? Uma joia que todo mundo quer esse diamante, como se fosse um diamante muito valioso, que todo mundo quer, todos os outros países, né? Países fora daqui, Estados Unidos, não sei. E ela é nossa, ela é minha. O distrito industrial onde Alice trabalha chama-se Zona Franca de Manaus e foi criado há mais de 40 anos. Do mesmo jeito que incentivou a ocupação de terras em toda a Amazônia, o governo quis atrair as empresas para cá, oferecendo condições super especiais. De certa maneira, isso funcionou. Hoje existem mais de 450 empresas de alta tecnologia em Manaus. Tudo muito bom, né? O problema é que a tecnologia... Bom, essa vem de fora. Ainda são poucos os centros de produção científica da Amazônia. Para se ter uma ideia, existem mais doutores na Universidade de São Paulo do que em toda a região amazônica. Eu acho que a chave para você desenvolver a Amazônia, desenvolver produtos na Amazônia, desenvolver a Amazônia, o que a Amazônia tem em termos do seu potencial, ele está estritamente e extremamente vinculado à produção do conhecimento sobre a Amazônia.
Há um mundo desconhecido na Amazônia que, com os 3.500 doutores que nós temos do lado brasileiro da Amazônia, vai ser praticamente impossível a gente conhecê-la, no próximo milênio, alguma coisa desse tipo. E quem consome a montanha de televisores, aparelhos de som e DVD, máquinas fotográficas, computadores, celulares, relógios e motocicletas made in Manaus? Todos nós. A Zona Franca é hoje uma ilha industrial cercada de floresta por todos os lados. Bom, o meu maior sonho é ter uma casa confortável. Tenho vontade de ter filhos, de casar, uma televisão, um carro, um computador, comprar geladeira, comprar tudo da melhor qualidade, entendeu? Tudo da melhor qualidade, porque um dia eu posso chegar e levar minha mãe na minha casa. Olha, essa é a minha casa, isso é o que eu conquistei. Eu descobri que a Alice tem sonhos não muito diferentes dos meus. Na verdade, ela tem sonhos iguais a quase todo mundo. Mas para ter tudo isso, tem que produzir, tem que ter matéria-prima. E uma grande parte das matérias-primas mais importantes para a economia do Brasil e do mundo está escondida no subsolo da floresta. Para começar, a Amazônia é extremamente rica em vários tipos de minérios. No Pará, por exemplo, está a maior mina de minério de ferro a céu aberto do mundo. Esse pequeno ponto, que representa 0,01% da área total da Amazônia, saem cerca de 100 milhões de toneladas de minério por ano. Hoje, o minério de ferro daqui abastece os quatro cantos do planeta. Ou seja, gente do mundo todo é beneficiada pelo subsolo amazônico. E sem minério de ferro, nossa vida urbana simplesmente não existe. Não há carros, televisão, computador, geladeira, prédios e cidades. A outra matéria-prima essencial para manter o nosso estilo de vida é um velho conhecido, o petróleo. A Amazônia também tem petróleo. A 650 quilômetros de Manaus fica o principal polo de produção da região, Urucu. Nessa pequena base, no meio da mata, são produzidos 55 mil barris de petróleo e 10 milhões de metros cúbicos de gás natural por dia. O petróleo é considerado de altíssima qualidade e é usado para pôr gasolina no nosso carro, entre outros usos. E hoje o mundo, né, consome como um todo cerca de 80 milhões de barris por dia. E pelas projeções que nós temos, né, daqui a uns próximos 20, 30 anos, talvez estejamos consumindo 100 milhões de barris de petróleo. Porque apesar do esforço que a sociedade tem feito na busca de energias alternativas, esse processo ele tem um tempo de maturação. As projeções sempre indicam que o petróleo, o gás e o petróleo continuarão por um período, talvez de 30, 50 anos, como uma das principais fontes de energia para esse modelo de sociedade que nós vivemos. A gente sabe que a gente não pode deixar de utilizar os recursos minerais que existem na Amazônia, os recursos petrolíferos que tem na Amazônia. Seria uma estultice de quem quer que seja você dizer que você tem que preservar, colocar uma redoma em cima disso e não utilizar. Não dá. Você tem que saber utilizar. Você tem que utilizar com o menor impacto possível. O nosso estilo de vida coloca pressão sobre a floresta. Disso eu não tenho mais dúvidas. Mas, ao mesmo tempo, é impossível pensar que estejamos preparados para abandonar essa maneira de viver. O que que eu chamo de desenvolvimento? Só mais? Só ter? Até pouco tempo atrás, desenvolvimento se media simplesmente pelo PIB. Produto Interno Bruto era medida do desenvolvimento. Hoje, questão de justiça social, questão de distribuição, questão de saúde, esperança de vida, a mortalidade infantil, todas essas são novas medidas do que seja desenvolvimento. Muitas empresas que estão na Amazônia, extraindo as matérias-primas que garantem a nossa vida do jeitinho que ela é, já estão falando de uma maneira diferente. Do jogo de forças entre o lucro e a responsabilidade com o planeta, surgiu a sustentabilidade. Ah, que palavra bonita! Mas alguém sabe o que isso quer dizer, de verdade? Olha, tem um pesquisador inglês que classificou mais de 20 ou 30 conceitos de sustentabilidade, nem sempre compatíveis entre si.
Como toda palavra que entra na moda, ela acaba servindo de pau para toda a obra. Eu costumo participar de algumas reuniões científicas por aí e ninguém eu acho que conseguiu adequadamente definir o termo sustentável, né, ou sustentabilidade. Ninguém sabe. Nós sabemos que o desenvolvimento atual é insustentável. Eu acredito que nós temos o desafio de fazer uma revolução no processo civilizatório. Os padrões de consumo que nós temos hoje são absolutamente não sustentáveis. Para dar uma ideia da magnitude desse desafio, nós precisamos reduzir o nosso consumo de energia em mais de 80% até 2050. Reduzir a conta de luz em 80%? Será que isso é possível? Bom, num mundo como o nosso, onde a economia dita as regras, talvez a única maneira de frear a destruição seja colocar um preço na floresta. A natureza, ela nos presta muitos serviços, do qual nós nunca nos demos conta por pura arrogância, como é tão aí de graça ao montão, a gente trata, em linguagem de economista, como bem público. Tá aí, pode usar o ar que a gente respira. Eu não pago pelo ar que a gente respira. Se faltar e ficar que nem uma dança de cadeira, vai faltar ar, um vai morrer, você vai ver que na mesma hora vai ter preço. A economia de mercado tem muitas falhas. Uma delas é a incapacidade de dar valor econômico a alguns serviços ambientais que são providos pelas florestas. Existe um movimento muito importante nos últimos anos de atribuição de valor, de quantificação econômica desses serviços ambientais. O que são esses serviços? São funções dos ecossistemas a que os homens vêm atribuindo valor, como o carbono, como a água, de certa maneira, como os serviços da biodiversidade, os serviços que a natureza presta. São inúmeros. E tem um, inclusive, que é o existencial, que é, para mim, o mais importante. A natureza é o fundamento da nossa existência, ou não? Mas esse ninguém dá bola. Muita tinta já foi gasta para falar da relação entre o homem e a natureza. Mas talvez um dos capítulos decisivos sobre essa relação esteja sendo escrito hoje na Amazônia, a partir das investigações da arqueologia. A gente sabe hoje que a Amazônia é ocupada há pelo menos 11 mil anos. Os primeiros habitantes chegaram ali há pelo menos 11 mil anos atrás, mas talvez até antes disso. Então a ocupação humana da Amazônia é muito antiga, ela é milenar. Mas por uma série de questões, que isso tem que ser melhor conhecido, melhor estudado, se criou aquele mito de que a Amazônia, antes da chegada dos europeus, era uma região que nunca foi densamente ocupada. Hoje todo mundo acha que a floresta sempre foi assim, uma mata virgem. Na verdade, os arqueólogos explicam que essa mata é o resultado da ação de milhões de pessoas. Segundo suas pesquisas, existiam cerca de 5 milhões de pessoas na Amazônia antes da chegada dos europeus. 5 milhões de pessoas que conseguiram usar a floresta para viver bem e sem destruir. Algumas dessas intervenções, elas criaram novas configurações paisagísticas que hoje em dia são muito importantes para os ocupantes atuais da Amazônia. Por exemplo, as terras pretas. Com a ocupação que eles tiveram ao longo de dezenas e centenas de anos, eles vão descartando matéria orgânica, né? Das coisas, da comida, processamento de alimentos, cestaria que eles fazem. Tudo que é material orgânico, ele vai sendo adicionado ao solo, né? Ele se decompõe e ele forma essa terra preta, que é um solo extremamente fértil. É diferente do solo normal da Amazônia, ele não é um solo original,
são procurados hoje em dia pelas populações locais para o plantio, porque eles mantêm as suas condições de fertilidade ao longo dos anos, ao contrário dos solos tropicais normais, que perdem rapidamente a sua fertilidade. E nós sabemos hoje em dia, graças à arqueologia e os trabalhos feitos pelas ciências de solo também, que esses solos foram criados pelos antigos habitantes da Amazônia a partir, né, de 5 mil anos atrás, inicialmente na região do Alto Madeira, em Rondônia, e depois em outras partes da bacia amazônica. A gente sabe que a agricultura na Amazônia é muito antiga. A mandioca é uma planta que foi domesticada há milhares de anos, talvez há 8 mil anos atrás. Isso é engenharia genética. Domesticar uma planta, transformar uma planta selvagem numa planta cultivável, como a mandioca, é um conhecimento sofisticado sobre as plantas, sobre a natureza amazônica. Então, esse conhecimento existia. Pensando em como 5 milhões de pessoas conseguiram viver na Amazônia sem destruí-la, resolvi fazer uma longa viagem até alguns dos herdeiros diretos das antigas civilizações amazônicas, os índios. Choveu muito aqui, tá mole a pista. Atualmente são mais de 200 povos indígenas na Amazônia, alguns deles sem contato algum com o homem branco. Entre esses povos, existe uma das maiores diversidades de culturas e línguas de todo o planeta. No Brasil, são cerca de 160 línguas indígenas. Tá? Na Amazônia, cerca de 2/3, mas de 100 a 110, talvez, na Amazônia. Então, na Amazônia e no Brasil, você tem línguas tão ininteligíveis quanto russo e chinês, quanto tailandês e inglês, por exemplo. Os índios também lutam pelas terras da Amazônia. E volta e meia, seus detratores valem-se de inúmeros preconceitos para desqualificá-los. Um dos preconceitos mais difundidos é o de que a cultura indígena teria desaparecido. Afinal, alguns índios usam bermuda, outros falam no celular. Quem usa essas coisas ainda é índio? Olha, isso é o tipo de preconceito que você tem com minorias. Porque, veja bem, a gente não se veste como nossos pais, nossos avós, nossos bisavós. A gente não come as mesmas coisas, a gente não faz as mesmas coisas, a gente não fala do mesmo jeito, e, no entanto, ninguém põe em dúvida a nossa identidade, tá certo? Somos brasileiros, ou o que seja, enfim, isso não é problema. Mas para os índios, se tem uma imagem de que eles têm que ser aquela coisa do século XVI, quer dizer, andarem pelados, usarem arco e flecha ou borduna, né? E, enfim, mostrarem performaticamente que são aqueles índios que a gente espera. Só que a história passou para eles também, tanto quanto passou para nós. E quem é que diz que uma sociedade é indígena ou não? Então, o que, que constitui uma sociedade indígena? E aí eu acho que a resposta é o seguinte, é exatamente essa consciência de uma continuidade histórica, né, com uma sociedade pré-colombiana, uma sociedade que estava aqui antes dos outros. Passar esses dias ali foi uma experiência, no mínimo, diferente. Eu já viajei para vários países do mundo e nunca achei que estivesse num universo tão distante. Parte desse estranhamento é porque, de um modo ou de outro, a gente é tão educado na cultura europeia que acha que esse é o único idioma cultural do mundo, seja Nova York, São Paulo ou Paris. Quando eu cheguei, eu não sabia falar na língua, e aí fiquei dependendo da ajuda de uns poucos intérpretes. A minha sorte é que todos pareciam muito curiosos comigo. Olhavam, escutavam, sempre com paciência. O contrário da minha vida na cidade, onde eu acho que conheço a pessoa em menos de 5 minutos e que logo em seguida tenho mais o que fazer. Lá não é bem assim. Tudo isso com uma calma, num outro ritmo de tempo.
A floresta é a casa do povo Yanomami. Se chama floresta. Nós chama Urihi, onde que os povos Yanomami vivem, que vivem há muitos anos, caçar, coletar, cuidar. Então, isso é para nós é diferente. Além disso, a luz é outra, o calor é outro, a umidade é outra, o ar é outro. Mas talvez o mais estranho de tudo seja a proximidade excessiva de todos no cotidiano, sempre com muita gente do lado. Falo isso porque eu sempre vivi de uma outra maneira, até porque na cidade viver sozinho é normal. Já entre os índios é o contrário, não tem nada mais esquisito do que morar sozinho. Também não sei se eles entendiam direito o que eu estava fazendo lá, porque eu não estava com a minha mulher, filhos ou pais. Foram horas em que eu mesmo me perguntei o que eu estava fazendo lá, no meio de uma aldeia. Afinal, as aldeias são como grandes famílias que moram juntas. Para nós, Yanomami, para nós índios, nós pensamos que vocês são não pensa nada. Só pensa de andar, se pensa de trabalhar, se pensa de resolver, tirar documento, resolver problema. E para nós, você não está pensando no futuro. Um branco, ele não ama a terra. Ele não ama a floresta. Desenvolvimento, desenvolver um povo, desenvolver uma criança, filho. Cada vez mais descubro que não se vai para a Amazônia impunemente. Acho que eu só pude entender um pouco mais esse universo depois que eu fui falar em São Paulo com outras pessoas. Quais as maiores diferenças entre a minha concepção de mundo e a deles? Já começa, digamos, na relação homem-meio, né? Ou homem-terra, se a gente quiser, para chegar mais fundo. Porque, digamos, eu acho que para os povos indígenas, a terra não pertence a eles, são eles que pertencem à terra. Né? Para nós, a terra é um objeto inerte, certo? Mensurável e, digamos, apropriável. Né? Ela pode nos pertencer coletivamente, individualmente, etc. Mas, enfim, a questão da propriedade já é imediatamente colocada. Digamos, a terra não é separada, a floresta não é uma entidade separada de gente, de bicho, de planta, de espíritos, né? E portanto, você tem que tratar, do ponto de vista cosmológico, com esse todo. Um dos mais influentes pensadores do mundo atual, o antropólogo Eduardo Viveiros de Castro, ajudou-me a entender um pouco melhor a relação entre o homem e a natureza para os índios. São incontáveis os mitos indígenas que começam. No começo, os animais eram gente. No começo, tudo era gente. Até a mesmo mito, Caxinawá, se não me engano, que começa radicalmente. No começo não havia nada, só havia pessoas. Para a gente o problema não existe esse tipo de problema. Bicho é bicho, gente é gente, né? Agora lá as coisas não funcionam bem assim. Os índios americanos, como milhares de outras culturas tradicionais do planeta, eles entendem que a espécie humana não tem o monopólio da alma. Ou para falar como os índios às vezes falam para a gente, para simplificar, tudo é gente, todos os animais são gente, planta também planta é gente, tudo é humano, né? Os animais também são humanos, os porcos são humanos, as onças são humanos, os jacarés, as árvores, eventualmente até objetos e artefatos possuem um componente invisível que é humanoide, né, que tem uma forma humana. Existem várias maneiras de dizer isso. Às vezes eles dizem, por exemplo, que os animais são gente por debaixo de uma roupa. Isso que a gente vê é só uma roupa. Quando os animais estão longe da nossa visão, eles tiram essa roupa e ficam iguais a nós. Isso faz com que, por trás desse invólucro, dessa roupa de bicho, exista sempre uma alma humana genérica, né? Um duplo humano, um estado humano.
Dizem os índios que isso gera uma série de consequências e indagações. Por exemplo, o que nós comemos quando comemos os animais? O que matamos quando matamos animais e derrubamos árvores? Afinal, se todos são seres humanos, isso deverá ter consequências. Não é um mundo de Walt Disney, né? No qual todos os animais são gente, olha que bonitinho. Precisamente porque todos os seres são humanos, tudo é muito... Você tem que saber com que, onde pisa, porque você nunca sabe com quem está falando, quem está ouvindo, né? E no pé de quem que você está pisando, literalmente. Não se faz nada impunemente, dizem os índios. Viver é muito perigoso. E é preciso muito cuidado para não ofender esses outros seres humanos, essas outras gentes na concepção deles. Não porque o universo seja frágil, mas porque, ao contrário, nós somos muito mais frágeis. É preciso medir e pesar as consequências do que se faz, uma vez que a vida envolve uma troca de vidas e de mortes. O universo se torna extremamente interessante e extremamente perigoso. Então, a ideia de que o universo é essa coisa cinza, tediosa, no qual nós só podemos falar conosco mesmo, não temos diálogo com ninguém mais, porque nenhuma outra espécie, porque nós somos sozinhos no universo. O nosso é famoso, como dizia o Pascal, o silêncio dos espaços infinitos me apavora, porque é como se a espécie humana estivesse inteiramente só na criação, porque só nós fomos criados por Deus desse jeito. O resto é essa coisa aí que a gente vê e que é totalmente... É como se o resto da vida fosse toda morta, sob o aspecto espiritual. Né? A criança, toda a vida é morta, espiritualmente não tem vida. Só tem vida material. Só nós temos a vida espiritual, então estamos reduzidos a só falarmos conosco mesmo. Né? Então o humano está reduzido a um monólogo, digamos, da espécie. A espécie humana é monológica, ela só pode falar consigo mesma. Ou com Deus, que é a sua, em suma, né, o seu respondente, o seu interlocutor, o seu único interlocutor. O silêncio dos espaços infinitos me apavora. Essa frase, lembrada pelo antropólogo, me lembra a primeira vez que vi a Amazônia do Alto. E sintetiza bem algo que percebi ao longo dos milhares de quilômetros que percorri para fazer esse filme. Para mim, se existe algo que guardo da experiência com os índios e de toda essa viagem, é que nunca estamos sozinhos diante da Amazônia. A Amazônia vive. E se ela quiser, pode dar um ponto final nessa nossa vontade de moldar o universo ao que achamos que ele deve ser. O silêncio dos espaços infinitos ainda vai fazer-nos calar a boca.